Labrador, it is great. Carnival is so much fun. We are from Australia and we love it. Love it. Hey! Vez, a escola está aqui no Carnaval de Salvador, não só patrocinando os principais blocos, como o Chiclete com Banana, o Asa de Águia, o Jamil, mas também a gente tem que trazer para cá a cara da escola, a cara inovadora, a cara diferente, como por exemplo, quando a gente faz o Fat Boys ali no Bloco Escola, para trazer para essa festa que já é linda, já é maravilhosa, a música eletrônica. Além disso, a gente tem o Camarote Escola, o Camarote Escola traz mais de 3 mil pessoas por dia, com uma estrutura inovadora, com shows, com atrações, uma boate inédita que todos os dias acontece aqui no circuito Barrondina. É isso, para deixar esse lugar aqui que já é redondo, ainda mais amarelo e mais redondinho. Oi, Brasília! Já vi Chiclete, já vi Asa, esse é o melhor camarada de Salvador! Best place ever! Australia loves Brasil! E vim pra cá pro camarada da escola, vai ser redondo! Skol, tá em Salvador? Tá na roda? Tá redondo! Se beber, não dirija!